E do nosso conhecimento, o meu querido, e aí, o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e o outro irmão de jogo, o filho de Almeida, e